Sabe onde eu matei um pouco a minha vontade daquele Call of Duty clássico 2009, 2010, 2011? Foi no Call of Duty Mobile, que eu joguei por algum tempo. E eu usava um celular da Asus, que é o ROG Phone. E aí eu consegui usar o attachment de controle. E até usando o touch pra fazer a mira, ele não é ruim não, sabe? Ele funciona bem. E aí eu consegui matar um pouco da vontade, porque lá tem mapa clássico da franquia e tal. Mas a real é que, assim, pra quem quer a experiência clássica, não tem como. Porque no atual, você não vai ter. E nos antigos, você já não tem mais a comunidade jogando. E mesmo que fosse lançado um Call of Duty novo, seguindo os moldes de um Modern Warfare 2, de um Black Ops 1, cara, a comunidade mudou. Hoje em dia você tem outras táticas na hora de jogar, né? Você tem jogadores melhores, que miram muito mais rápido, que já entendem melhor a estratégia de jogo. Então, não é apenas o jogo que não tá sendo mais lançado nos moldes antigos, mas a comunidade não funciona mais como funcionava antes. E assim, é triste pensar, mas isso é algo que já passou e não vai rolar de novo. Dá pra matar a vontade de jogar COD antigo. Você pode pegar um Modern Warfare 2, jogar no Xbox Series X, Series S. Vai ser legal pra matar a saudade, mas não vai refletir a época. Até porque eu tava pensando hoje, cara, quando eu comecei o canal, que foi com Modern Warfare 2, na transição pro primeiro Black Ops, eu jogava em TV de tubo ainda, meu. Então eu fico pensando, mano, como que eu enxergava os inimigos no Wasteland, que é aquele mapa do Modern Warfare 2 que é bem aberto, tudo verde, acinzentado. Eu pensava, mano, como é que eu enxergava o inimigo do outro lado do mapa, cara, na TV de tubo 480p? Outros tempos. Eu sinto saudade, mas ao mesmo tempo eu tô mais feliz jogando os meus games single player agora. Você sente saudade, a gente falou também aqui do fator nostalgia em X-Men 97, essas coisas, e é isso. Eu sinto saudade daquela sensação de quando abri o Black Ops 1 e, cara, me aprofundei, assim, naquele jogo de uma forma. Eu tenho que ser sincero, cara, o Black Ops e o Modern Warfare 2, assim, foram... são a razão que eu tô aqui, assim, já falei disso, foi... eu e o Edu, tanto quanto o Edu, a gente consumia conteúdo de americanos, ingleses, suecos, que seja, que fazia do jogo. E isso foi que incentivou a gente a criar o nosso próprio canal, o Edu antes, claro, tendo sucesso gigantesco. Mas, tipo, o meu trajeto até aqui, como a gente, vem direto do COD, de uma fase difícil da minha vida. E tirando as frustrações das coisas que não estavam andando dentro do COD, eu acho que foi por isso que eu joguei bem, porque eu jogava meio agressivamente, assim. E o Modern Warfare 2 nem tinha tanto lobby brasileiro ainda, cara. Mas você falou, Edu, isso são 13 anos, 12 anos. Você falou 10 anos, 10 anos é o Advanced Warfare, que já tinha Loot Crate. Então, a gente tem saudades da nossa nostalgia, daquela coisa gostosinha que era jogar o Black Ops 1, que é um jogo maravilhoso, cara. Quase todos os mapas, todas as Assault Rifles eram divertidas de jogar, mas a gente tá velho, sabe? Mas a gente não... Você falou do COD Mobile, é uma comunidade diferente também. Eu trabalho com a Activision. O Warzone Mobile foi lançado agora. A gente fez umas campanhas com eles também, foi legal. Mas toda vez que sai um COD novo, parece que eu vou dar uma pequena chance. Aí eu vou jogar multiplayer, sabe? Aquela... ah, saiu a beta. Vou lá jogar com o Hash na live dele e tal. Aí joga um pouco. Ah, esse aqui talvez vai ser legal, né, cara? Mas nunca mais abro o jogo. Sai o jogo, eu jogo 2 dias, nunca mais abri.